Não, por favor. Não, nem tente me disponibilizar alguma coisa, porque eu não quero. Eu não aceito nada que pessoas físicas ou jurídicas me disponibilizem. É uma questão de princípios. Se você me oferecer, me der, me vender, me emprestar, talvez eu toque. Se você tornar algo disponível, quem sabe eu aceite. Mas se insistir em disponibilizar, nada feito. Caso você esteja contando comigo para operacionalizar algo, vou dizendo desde já, não operacionalizo nada para ninguém e nem compactuo com quem operacionaliza. Se você quiser, eu monto, realizo, aplico, ponho em operação. Se pedir com jeito, até implemento, mas operacionalizar, jamais. O quê? Você quer que eu agilize isso para você? Lamento, mas não sei agilizar nada. Eu nunca agilizei. Está no meu currículo. Faço tudo, menos agilizar. Precisando, eu apresso. Priorizo. Põe na frente, põe em casa. Eu descobri que o problema não seja assim tão grave. Em vez de reinicializar, talvez seja simplesmente o caso de reiniciar. E pronto. Fala nisso. É bom que você saiba. Depois que você fica alérgico a disponibilizar, como é que você vai admitir, digamos, viabilizar?